After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Call the suite. What's up, sweet? What you want? This mama. She's dead, bro. Antes de começar a jogar, eu tentei instalar uma tradução pra ficar melhor, só que não tava zoando tudo. Brabo no GTA, cara, é pra relembrar a infância mesmo. Essa é a semana da nostalgia. Ontem eu tava tentando trazer o Underground.